Trocando o pente. Vante aliado online. Inimigos na zona de conflito. Combatente inimigo aqui. Vante na zona de conflito. Peraí. Confirmando nova zona de conflito. Se prepare. Inimigos na zona de conflito. Ataque aéreo inimigo. Solicitando reconhecimento. Entendi. Vante online. Área alvo atualizada. Vamos para a zona de conflito. Não tô bem. Zona de conflito comprometida. Proteja.
mudar de lugar. Atenção! Velho! Zona de conflito realocada. Assegurem a área alvo. Ativando mina de supressão aqui. Sniper derrubado. Trocando o pente. Eles me acertaram. Inimigo abatido. Pronto para mobilizar. Zona de conflito realocada. Assegurem a área alvo. Mais novo para mobilizar. Vante inimigo. Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Entendido. Encontrei buscando inimigo. Solicitando reconhecimento. Entendido. Plante na estação. Reconhecimento ativo. Merda, inimigo! Ativando nova zona de conflito. Se preparem. Combustível do banco. Plante inimigo ativo. Aqui!
inimigo! Zona de conflito vai mudar de lugar. Atenção! Faltam 30 segundos. Situação atualizada. Capturem a zona de conflito. Alvo abatido! Mandando granadas de extração. Me acertaram! Localizando nova zona. Inimigo abatido. Tempo de ele para mobilização. Areal solicitando reconhecimento. Entendido. Alvo abatido. Mezcla la configuración de los botones y todo eso. Sabers, no sé.